Hyundai Creta. O cliente trouxe seu veículo aqui na Vigcar e esses são os materiais que foram utilizados. Foi feita a troca do pivô da balança. Pivô novo instalado. Também fizemos a substituição do fluido de freio. Fizemos a limpeza e higienização do reservatório do fluido de freio. Após a higienização do reservatório, fizemos a aplicação do fluido de freio novo. O veículo foi finalizado com o torque correto e foi entregue em perfeito estado para o cliente.